gamer demais. Vai virar uma capa, hein? Vira uma capa? Quase. Oxe, ganhei um emblema. Ué, não consigo entrar aí? Que praga é isso? Vem cá, mano, vem cá, ele tava no vida. Boa, você tá caralho, um vidro aqui, caralho. Porra, meu Deus do céu. Tem vidro aqui, hein, meu amigo. Meu Deus do céu. Pessoal, o carro está de parabéns. Perdeu isso, mesmo. Alguém carro aí, mano, na moral. Porra, velho, quem é que limpa o vidro desse lugar, velho? O desgraçado vem jogando a bola lá da puta que pode até aqui pra abrir uma porta e corre no vidro. É o maldito, né, cara? Isso aqui tá igual BF, velho. Os caras tão limpando o vidro no meio da guerra. Alguém limpa aí. Ai, ai.